Oi, oi, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao meu canal. Depois de mais ou menos 6 anos, eu finalmente criei coragem e criei um canal aqui no YouTube. E esse é o nosso primeiro vídeo. Para esse primeiro vídeo, eu preparei uma apresentaçãozinha rápida para vocês me conhecerem um pouquinho. Bom, meu nome é Fabiana, por isso o nome do canal Fala Fabi. Tenho 24 anos, moro no interior de Pernambuco. Estou chegando aí na reta final da minha terceira gestação. Dessa vez estamos à espera do baby Luan. Sou casada. Atualmente estamos em um relacionamento à distância, por questão de trabalho. Ele está residindo fora do Brasil, está morando em Angola. Era para eu estar lá também. Só que Luan decidiu que ele queria ser brasileiro e eu descobri a gravidez antes de viajar. Pode viajar grávida? Pode. Só que tem que ter a carteira de vacinação internacional, onde exige que você tenha tomado a vacina da febre amarela. E eu não encontrei nenhum registro de que eu tomei essa vacina. Se eu tomei, faz muito tempo e eu ia ter que tomar o reforço, e grávida não pode tomar vacina contra a febre amarela. A médica e a enfermeira que estavam acompanhando meu pré-natal não recomendaram, então eu também não quis. Fica aqui, quando nascer, vai. Bom, vou falar um pouco das minhas gestações. Minha primeira gestação foi aos 18 anos, do baby Nicolas, que infelizmente, por conta de uma má formação congênita, ele veio a falecer no parto. Posso trazer aí um vídeo, um relato de parto, né? Do parto dele. Se vocês quiserem, depois eu trago. Aos 20 anos, eu tive a minha princesinha, Ana Luísa, que agora está com 4 aninhos, né? Agora, com 24 anos, eu estou esperando o baby Luanzinho. Hoje, 3 de maio, que é o dia que eu estou gravando esse vídeo. Estamos completando 32 semanas de gestação. Estamos aí com 32 semanas, faltam apenas 8 semaninhas para conhecer o baby Luan. A minha DPP é pro dia 28 de junho de 2022, que inclusive é 5 dias após o meu aniversário, e eu espero que ele realmente nasça no dia 28. Porque já pensou se ele inventa de nascer no dia do meu aniversário? Não quero passar meu aniversário parindo. E é isso. Eu acho que é isso. Enfim, olha, eu estou com muitos planos de vídeo aqui pro canal. Muitos mesmo. Muitos mesmos. Depois desse vídeo eu já vou gravar o segundo vídeo já. Tô com muitos planos de vídeo aqui pro canal. Falar sobre essa reta final da gravidez, sobre maternidade, comprinhas, dicas, vlogs, falar sobre cabelo, pra quem não sabe, eu gravava vídeos e dicas pra minha antiga conta do Instagram. E também tive um blog em 2017. Inclusive, o nome do blog também era Fala Fabi, só que eu excluí ele. Por quê? Não sei, mas excluí. E pretendo voltar a falar sobre cabelo, né? Estava planejando falar mais no Instagram, mas aí eu decidi logo criar logo esse canal no YouTube, que faz muito tempo que eu queria criar, e agora criei e pronto. Bom, aí também, né, quando Luan nascer, que aí a gente vai pra Angola, aí eu posso gravar a vida, como vai ser a vida lá, como está sendo a vida lá. Lá tem um monte de brasileiro, né? Tem um monte de brasileiro lá, né? Mas acho que ninguém grava, então eu vou gravar mais uma brasileira na Angola. Enfim. É isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês continuem aqui comigo. Se inscrevam, curtam, comentem. Vocês vão me ajudar muito.
muito. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.